Bem-vindo ao canal Thiago Murilo Food Truck, o maior canal especializado em trailers e food trucks do Brasil. Eu sou o Thiago Murilo, sou fabricante especialista em trailers e food trucks. Qualquer que seja a sua dúvida no mercado de trailers, de food trucks, quiosque, barraca, container, comida de rua, de modo geral, pode falar comigo! No vídeo de hoje eu vou falar de uma coisa top, uma coisa bacana, vocês já estão vendo aqui, ó, adesivo em trailer, adesivo em food truck. Como é que é, Thiago? Fica bom? Fica bonito? Você recomenda? Você vai saber tudo aí assistindo esse vídeo até o final. Antes de falar do adesivo, já vou pedir, né, tradicionalmente, para que você se inscreva no meu canal, aperta aí o sininho para você receber as notificações quando eu postar algum vídeo, né, você já é avisado em primeira mão, tá bom? Aperta o sininho, não esquece não. Se quiser falar comigo reservadamente, vai para o Facebook ou para o Instagram. Procura lá Thiago Murilo Food Truck, eu deixo o link aqui embaixo também e você vai ser muito bem recebido aí por mim mesmo, tá? Eu mesmo respondo as mensagens que vocês mandam aí e vou estar te tirando aí a sua dúvida, respondendo a sua dúvida, a sua questão, tá bom? Caso você tiver alguma dúvida, assim, que todo mundo possa saber, deixa aqui nos comentários, comenta aí o que você tá achando do vídeo, o que você tá achando do canal, o que você tem dúvida que eu ainda não gravei o vídeo, tá? Bastante comentário, de vez em quando eu não dou conta, eu quero aproveitar aqui a ocasião, né, e a deixa para falar para você o seguinte. Tem perguntas que o YouTube não notifica a gente, ou às vezes, por exemplo, chega 3 perguntas de uma vez e ele não notifica a gente das 3, ele fala de uma só e tal. Então, às vezes acaba passando batido, pode ser que eu erre também, eu esqueça, tá? Então, se você mandou uma pergunta e eu não respondi, manda de novo, fala para eu responder lá, fala, ó, no vídeo tal eu respondi, eu perguntei tal coisa. Às vezes você escreve um texto maior e não quer escrever de novo, não lembra. Então, fala comigo, fala, Thiago, eu mandei uma pergunta para você e não tô achando aí, foi em tal vídeo, sei lá. Não precisa brigar, gente, tá bom? Eu tô trabalhando bastante, fabricando bastante trailer, estamos na ativa, viajando bastante, rodando aí por todo esse Brasil. E acontece mesmo, peço desculpa, tá? Tanto eu, o YouTube, ou até mesmo você, qualquer um de nós podemos falhar aí, tá? Não tem problema nenhum, a gente corrige caminhando, né? Vamos falar de adesivo aí, o pessoal fica bravo comigo. Adesivo, cara, olha que coisa linda. Isso aqui é top demais. Eu sou apaixonado por trailer adesivado, então eu sou até um cara suspeita para falar, mas, claro, eu vou falar bem porque o produto é bom. Thiago, todo adesivo dá certo no trailer? Podemos dizer que sim. Não é que não vai dar certo. Agora, claro, tem gente que fica procurando muito preço, muito preço, muito preço, preço baixo, mais barato e tal. E aí acaba levando gato por lebre, né? Leva aí um produto de segunda linha, de terceira linha, né? Às vezes pagando mais caro do que se uma pessoa que falasse para você, ó, isso aqui é um produto de terceira linha, eu vou te vender baratinho. Então, você tem que tomar cuidado, procurar saber, avaliar o que é legal para você. Olha esse adesivo que bacana, olha o brilho disso, olha que coisa linda. São todos adesivos que a gente coloca aqui, tá? Do lado de fora aí do seu trailer, se você quiser, pode colocar dentro do seu trailer também, tá? Então a gente pode simular madeira, por exemplo. Claro, se for um trailer madeirado, não recomendo colocar o verniz. Você tá vendo esse brilho? Esse brilho é um verniz, verniz automotivo, coisa top. Então, dificilmente você vai achar quem faça verniz aí, né? Quem faça esse adesivo envernizado aí para você na sua cidade, tá? Em todo o Brasil, eu tô falando sério mesmo. Você vai falar, nossa, mas por quê? Porque a galera não gosta de envernizar o adesivo. Na minha cidade, Ribeirão Preto, tem um, talvez dois, que gosta realmente desse trabalho aqui, ó. Mas que é bom mesmo, é só aqui, ó. Emerson, um abraço aí para você, tá? Muito obrigado pela parceria. Desejo tudo de bom e muito sucesso para você. Porque, ó, nossos trailers são lindos também, graças a você, o seu trabalho, o trabalho de sua equipe. Fica show de bola adesivo, o trailer com adesivo envernizado, fica a coisa mais linda. Olha a qualidade desse adesivo, desse trailer, de tudo, fica top. Então, vamos lá, vamos falar se eu recomendo ou não. Bom, primeiro lugar, se você falar assim, Thiago, ou eu pinto o meu trailer ou eu ponho adesivo. Então eu vou falar, ponha o adesivo. Vamos falar de adesivo liso primeiro, uma cor só. Adesivo monocromático para alguns, né? Que seria o todo amarelo ou todo vermelho, todo verde, todo azul, todo roxinho, todo, sei lá, cor que você quiser, todo preto, né? O pessoal usa bastante. Então, recomendo. Esse adesivo que ele é fabricado na cor também tem diferença de qualidade, tá? Tem a marca maior, a marca mais forte, e tem a marca mais simples, né? Menorzinha aí, que vai
cobrir o seu trailer. Porém, se você comprar um muito baratinho, ele é muito fininho, muito fraquinho, além da durabilidade dele não ser tão grande quanto a de uma marca boa, se você tiver manchas no seu trailer e põe lá, você põe amarelo, por exemplo, ele aparece essas manchas no amarelo, tá? Pode ser até um adesivo branco, vai aparecer tudo as manchas. Então, se o seu trailer estiver lisinho, novinho, bonitinho, pode pôr a cor que você quiser que vai dar certo. Claro, se as chapas forem da mesma cor, se tiver diferença de chapa também pode dar diferença de tonalidade aí no seu adesivo. Mas recomendo, esse adesivo, se você for pintar ou puder pôr adesivo, a diferença de valor é grande, tá? Não tem nada a ver serviço de pintura com serviço de envelopamento, né? O adesivo é outra coisa, o trailer fica top. Adesivo aí já vem fabricado na cor, tá? Esse adesivo amarelo, esse adesivo vermelho. Inclusive, muita gente confunde com ACM. Ah, é de ACM? Não. O ACM tem um brilho próprio, assim, um brilho bem bacana, bem diferenciado. Muito bonito, inclusive, né? Se é o black lá, o preto, é black piano e tal. Você se vê como se fosse um espelho, assim. É bacana. Claro, isso também, o ACM depende da qualidade, tá? Então, tô só comentando porque eu recebo muitas perguntas. Ah, esse trailer que você tá oferecendo aqui é ACM? Essa cor aqui é ACM? Não, não é ACM, é adesivo. Então, eu explico direitinho, mostro as diferenças e cada um escolhe o seu caminho aí que quer fechar, né? Quer adquirir o trailer. Mas recomendo esse adesivo. Mas, Thiago, eu gosto do trailer todo colorido, igual você tá aí atrás. Olha que coisa linda. Olha que legal, ó. Caldo de cana, pastel do Branco. Um abraço pro Branco aí. Muito obrigado pela confiança no meu trabalho, Branco. E aí, o que acontece? Se você quer isso daqui, você pode sobrepor, que aqui, ó, não é sobreposto. Então, o adesivo não sai, ó. Você pode passar a unha à vontade, ó, que não vai sair. Se fosse sobreposto só isso daqui, em cima de um adesivo chapado, né, um adesivo liso, aí você vem aqui, ó, a criança principalmente começa a cutucar e retira esse adesivo. Então não é legal você sobrepor. Tem gente que gosta, não tem problema nenhum, funciona. Ah, meu trailer é ACM e eu sobrepus o adesivo. Ótimo, maravilha, mas saiba que pode acontecer a própria água uma hora aí soltando esse adesivo, ele tipo baular por causa do calor do sol, vai depender da qualidade do adesivo. Então aqui, em primeiro lugar, eu, falando de mim agora, só trabalho com adesivo de qualidade, tá? Então o Emerson dá essa atenção total para nós, adesivo de qualidade, em primeiro lugar, verniz automotivo por cima e tinta de qualidade. Não adianta só o adesivo ser de qualidade e a tinta não ser, não adianta só a tinta ser de qualidade e o adesivo não ser, tudo tem que ser de extrema qualidade e o Emerson para isso é top. Então, nossa parceria está indo bacana, muito longe, muito legal. A gente vai junto aí decolar e você que está aí me assistindo e adquire um trailer comigo, aí, ó, qualidade é essa, não tem nem o que discutir. Vamos falar agora de adesivo digital? Então, você tem essas duas opções, tá? Adesivo que eu saiba, claro, você pode ter aí um que é automotivo também, tem um nome diferente, eu não lembro agora, tipo um grafite, um negócio assim. Mas aí não tem nada a ver com alimento esse tipo de adesivo, eu não recomendo para trailers, tá? A não ser, claro, for um hambúrguer, um caso bem específico assim. Aí você põe esses adesivos diferentões aí, mas custam bem mais caro. Claro, durabilidade também é bem maior. Vou falar desse adesivo aqui, ó, digital agora. Adesivo digital, que você pode escolher a cor, pode colocar sua marca, as imagens, tudo numa peça só, vai ser feito na impressora. Esse tipo de adesivo eu acho lindo, eu acho bacana, é o tipo de trailer que eu gosto de vender. Ah, você não gosta de vender trailer liso? Gosto de vender trailer liso também, mas eu acho muito bonito esse tipo de trailer assim, colorido, que você pode pôr fotos e imagens. Então esse tipo de adesivo, esse tipo de trailer, eu acho fenomenal e eu acredito que chame muito a atenção, porque você está dirigindo ali, está passando, opa, olha lá, o que aquele cara está vendendo? Você já vê na hora o que está acontecendo, o que é que a pessoa está oferecendo, você já sente vontade de ver uma foto brilhando desse jeito, que você fala, meu, é isso que eu quero esse espetinho, eu quero esse lanche, eu quero esse hambúrguer, quero esse hot dog aqui agora. Então, para mim, é dessa forma que eu trabalho, tá? Não aqui só na venda, mas caso eu venha a ter um trailer para vender lanches, alimentos, eu vou pôr foto de tudo. Como você tá vendo aí esse aqui de garapa que tá aqui comigo. Olha que bacana o caldo de cana. Dá vontade de tomar. Você tá passando um calor danado, uma sede. Você fala, meu, geladinho, com gelo, com um limãozinho ali. Cara, fenomenal. Não tem jeito. Quem que não gosta de uma garapa, né? De um caldo de cana? Inclusive, deixa aí nos comentários. Como é que fala aí na sua região? Caldo de cana, garapa. Tem outro nome que eu não tô me lembrando agora, mas pode ter. Como é que vocês falam aí? Isso é muito legal também. Ó, então esse adesivo digital, você vai ter aí, se for um adesivo mais fraquinho, mais ruinzinho, com a tinta fraca, pelo menos um ano de durabilidade.
Eu acho legal, né, a cada ano você está trocando, de repente fazendo uma campanha nova, põe um bichinho, sei lá, faz alguma coisa aí. Eu acho legal. Eu já trabalhei com chaveirinhos, já falei em outros vídeos aqui, foi muito bacana quando eu dava o chaveirinho. Então você pode trabalhar. Né, as grandes empresas aí, o McDonald's, trabalham um mês, né, 20 dias, 30 dias. Trabalha um ano com chaveirinho, no outro ano você dá um outro bolsinho, uma pochete, sei lá, cara, inventa algum brinde aí para o seu cliente e divulga isso no adesivo. Então a cada ano você vai trocando de adesivo. É uma opção. Adesivo de média qualidade vai durar 2, no máximo 3 anos. 3 anos se você guardar ele, né, na noite, na hora de dormir, durante o dia também, né, fora do sol, entendeu? Fora do sereno, fora do que estraga, né? Passarinho cagando em cima e tal. Então isso tudo estraga o adesivo. Inclusive, sempre que eu vendia o trailer sem o verniz, eu pego e falo para a pessoa, ó, você tem que tomar muito cuidado com esse adesivo, qualquer unha, você bate a unha, ele já risca, sem o verniz. Com o verniz, é outro adesivo, meu amigo, é outra história aí. Nós vamos conversar já já desse envernizado. Então, durabilidade do adesivo aí, vamos basear de 1 a 3 anos no máximo. Nunca vi adesivo que durou mais de 3 anos, bonito mesmo, colorido do jeito que a gente está vendo aqui agora. Esse adesivo aqui é o adesivo envernizado, com verniz automotivo. É qualquer tipo de verniz? Não. Verniz automotivo de extrema qualidade. Adesivo top. Aí, esse adesivo aqui, sim, eu vou te falar, 4 a 5 anos. Quem está falando é o Thiago? Não, o Thiago está falando, porém quem me passou isso foi o Emerson. O Emerson é um cara especialista em adesivos. Ele é referência na cidade, está crescendo demais a empresa dele, para você ter uma ideia. Se você, eu não sei se eu confio no Emerson ou não, então eu vou te passar um dado agora dele. Ele fecha a frota de veículos de grandes empresas com 50, 60 carros, para você ter uma ideia. Tem que ser pauleira para envelopar carro por carro ali, ó, 5, 7, 10 carros por dia, para numa semana ele entregar o trabalho, de segunda a sexta, ó, 50 carros, tá? Sexta-feira está entregue. Então é suado. E ele consegue fechar, ele consegue esse tipo de trabalho, esse tipo de contrato, né, de parceria, e ele vai para cima mesmo. O Emerson, muito bacana. E esse adesivo aqui, eu garanto para você que é de extrema qualidade. Então, se você fechar o trailer comigo, você já vai levar aqui um adesivo top. Por isso que o nosso trailer tem um pouquinho do valor diferenciado. Não é porque eu sou estrela, porque é artista, alguma coisa, não tem nada a ver, gente. Sou pessoa normal, pessoa humilde igual a você. Entendeu? Tenho 10 dedos, entendeu? 2 mãos, 1 cabeça, 2 olhos, 1 nariz. Então, somos iguais, exatamente iguais. Não tem diferença nenhuma, não. Eu, inclusive, se você me ver na rua, quiser parar, ô Thiagão, tirar uma foto, fazer alguma coisa e tal, pode contar comigo aí. E aqui, ó, é isso, o adesivo de extrema qualidade. Quanto tempo vai durar esse adesivo, então, Thiago? 4 a 5 anos, porque ele está envernizado. Adesivo top. Adianta você pegar um adesivo muito baratinho e envernizar? Você vai jogar dinheiro fora. É como a seda costurada num pano de chão. Entendeu? Você vai jogar dinheiro fora, não vai dar liga, vai acabar aí tendo prejuízo, perdendo dinheiro do mesmo jeito. Então, não faça isso. Trabalhe com produtos de extrema qualidade. Muita gente me pergunta, e aqui na minha região? Cara, infelizmente, são poucas regiões que eu conheço alguém que faça adesivo, tá? Muito poucas. Fornecedores, às vezes, de algum outro material. Tem coisinha que eu sei, tem coisinha que eu recomendo. Ó, pega em tal lugar, faz tal coisa, faz assim. Mas tem coisa que não compensa. E adesivo é uma coisa dessa. De repente, você pode até comprar com o Emerson, mandar ele fazer e, de repente, você vai receber aí e manda alguém colocar para você. Pode dar certo também, é uma alternativa, tá? Bom, tamo aí, tamo aberto a negociações. O que você precisar nesse ramo de trailer, pode falar comigo. Vou tentar resolver ao máximo que eu puder para você, tá? Caso você quiser adquirir um trailer, você está falando com uma pessoa que é referência no Brasil em trailers e food trucks. Então, faço questão de andar corretamente, de fazer o que for possível para que seu trailer, né, você receba o seu trailer aí com total qualidade, sem dor de cabeça, sem problema. Inclusive, eu falo que devido a eu trabalhar com todos os materiais de extrema qualidade, você vai ter problema aqui com trailer, assim, principalmente ferrugem, eu tô falando, 10, 15, 20 anos. Antes de 10 anos, eu duvido que um trailer meu vai dar problema com ferrugem. Salvo, claro, quem mora no litoral. O litoral acelera e muito, né, essa questão de ferrugem, então é diferente. Mas para todo mundo aí que tá no interior, que mora aí nas cidades normais, nas cidades longe do mar, pô, pode ficar tranquilo. Dentro de 10 anos você não vai ter problema. Nós vedamos aqui, tampamos toda e qualquer entradinha de água, entendeu? Então não entra água dentro dos tubos, das paredes. Pintamos aí, passamos o fundo automotivo também, ó, isso é muito legal. A questão de ser automotivo é muito forte, viu? A gente passa o fundo automotivo e depois passa o esmalte de extrema qualidade também. Não compra esmalte do mais barato, não. Tinta mais barata não, é tinta boa. A gente só trabalha com coisa boa.
Espero que você tenha gostado realmente desse vídeo, espero que você tenha aproveitado aí ao máximo, tá? O que você tiver, vou reafirmar aqui, o que você tiver de dúvida, o que você precisar no mundo dos food trucks, pode falar comigo que eu vou te ajudar, tá? Eu vou fazer questão e vou fazer o máximo que eu puder para estar te ajudando, tudo bem? Combinado? Desejo muito sucesso a você, um forte abraço, nos vemos no próximo vídeo. Até lá!